abriu os olhos, meu amor. Você abriu os seus olhos, meu amor. Meu anjinho. Oi, meu amor. Você tá me vendo, tá? Ele tá me enxergando. Você tá me ouvindo, Ana? Filha, se você estiver me vendo ou me ouvindo, aperta minha mão, aperta. O que foi, meu bem? O que foi? O que você quer dizer, minha filha? Você quer falar uma coisa? Você quer falar o quê? Fala pra mamãe que a mamãe vai entender. O que é que você quer, hein? É Júlia? É Júlia, é isso? É isso que você quer, meu bem? Aperta mais uma vez, meu anjo. Meu Deus, Dona Eva. Eu disse, o senhor não disse. E ontem, doutor, quando ela moveu os lábios. Isso é incrível. Dava para entender direito, sabe? O som quase não existia, era feito um sopro, mas ela moveu os lábios e eu, com dificuldade, mas eu pude entender. Ela estava tentando dizer o nome da filha dela. Júlia. É muito importante para mim que você não se estresse. Você só vai fazer o que for possível, por enquanto. Combinado? Ótimo. Ótimo. Muito bem. A sua perna, Ana. O seu pé. Tente se concentrar e veja se você sente alguma coisa. Tá bem? Se concentra. Sua perna, Ana. Sua perna. Tente me mostrar da maneira mais fácil se você percebe alguma coisa na sua perna. Ótimo. Muito bem. Ana, me desculpe, mas eu preciso descobrir se você sente algum tipo de dor. Está bem? É uma picadinha, mas é muito leve. Novamente na sua perna. Tá bom? Vamos lá. Ótimo. Ótimo. Deus. Deus, Dona Eva, isso... Isso é maravilhoso, é incrível. Obrigada, meu Deus. Obrigada, meu Senhor. Obrigada. Obrigada, Senhor meu, que eu tenho minha filha de volta. Doutor, a minha filha está de volta.